Olá, olá, povo. Tá? Olá, olá, povo abençoado que nos acompanha aí pelo Vitória em Cristo para a sua vida aqui na TV Guaratuba. Seja muito bem-vindo a mais um Vitória em Cristo para a sua vida. Mais uma sexta-feira, iniciamos aí, estamos iniciando, né? Mais um fim de semana e nada melhor do que concluir uma semana e iniciar um período de descanso debaixo de uma palavra, especialmente debaixo de uma palavra que venha de Deus, uma palavra que venha do alto. Então você é muito bem-vindo para estar conosco. Quero fazer a você dois convites. O primeiro deles é compartilhe essa live aí na sua rede social. Algum amigo seu pode dar uma olhada e de repente se interessar. E aí vai receber uma palavra e quem sabe ter a sua vida transformada, experimentar um milagre, receber um conselho que vai mudar o rumo da sua trajetória. E eu quero te convidar também a interagir conosco. Comece aí nos seus comentários, quero saber quem está conosco, mandar um abraço para você. No final, o desejo do nosso coração é poder orar pela sua vida. Se você, porventura, tiver um pedido de oração mais específico, a gente vai orar aqui, vamos buscar a Deus. A palavra de Deus diz que a oração pode muito em seus efeitos, e é exatamente isso que nós estaremos fazendo, orando e buscando a face do nosso Deus. Para mim, por enquanto, só está aparecendo aqui o Eliel. Fala, Eliel, tudo bem com você? Um abraço, meu irmão, um abraço para sua família. Deus abençoe a sua casa. Tem um número maior de pessoas nos assistindo, só que a gente está com uma certa dificuldade aqui para fazer o acompanhamento. Mas ainda assim, se você fizer o seu comentário, aí eu vou conseguir ter acesso, vou conseguir saber quem está do outro lado aí, para a gente poder mandar um abraço para você e para sua casa, para sua família. Abra, por gentileza, a sua Bíblia no segundo livro das Crônicas, capítulo de número 20, os versos de número 1 e 2. Segundo Crônicas, capítulo 20, versículos de número 1 e 2. Deixa o seu like aí, ó. Compartilha essa live. Vamos propagar o Evangelho. Temos hoje essa ferramenta tecnológica e precisamos fazer uso dela. Então, vamos interagir, vamos aqui receber uma palavra agora no nome santo e poderoso de Jesus. Emerson, tem como botar nas TVs aqui a imagem? Vamos lá? Vamos começar? Vamos ler o texto. 2 Crônicas, capítulo 20. A gente está organizando aqui, começando o programa, para poder entregar para você o melhor conteúdo, sempre da melhor maneira. Tá bom? Diz assim, 2 Crônicas, capítulo 20, versículos de número 1 e 2. E sucedeu que, depois disso, os filhos de Moabe, os filhos de Amon, e com eles alguns outros dos Amonitas, vieram à peleja contra Josafá. Então, vieram alguns que deram aviso a Josafá, dizendo, vem contra ti uma grande multidão, além do mar e da Síria, e eis que já estão em Azazon-Tamar, que é em Engedi. Então, querido, escute uma coisa que Deus colocou no meu coração para compartilhar com você nessa noite. Esse texto, ele é um tanto quanto conhecido, é um texto do Antigo Testamento que chama muito a minha atenção e é bem possível, se você conhece a Bíblia, que ele chame a sua atenção também, porque uma verdadeira tempestade vai abalar Judá, vai abalar o rei Josafá. Qual é a notícia? Qual é a informação? Três dos seus inimigos fazem uma aliança entre si e vêm juntos contra aquela nação. Os Amonitas, os Amobitas e os moradores da montanha de Seir. Amonitas, Moabitas e moradores da montanha de Seir. E ao fazerem uma aliança, vem um mensageiro e diz a Josafá, Josafá, é o seguinte, os teus inimigos fizeram uma aliança,
e eles já estão próximos. Então, a primeira grande lição que eu aprendo olhando para esse texto aqui é que existem informações que nós recebemos, existem recados, existem notícias que fazem uma verdadeira tempestade na minha e na sua vida. Imagine você receber a notícia que alguém da sua família está enfermo. Isso mexe com a gente. Você é informado pelo RH da empresa em que você trabalha que você não faz mais parte do quadro de funcionários daquela empresa e que a partir do próximo dia você começa a cumprir o aviso prévio. Imagine um filho que chega diante do seu pai e expõe uma determinada dificuldade que ele está vivendo, quem sabe ele diz que está envolvido com drogas, por exemplo. São notícias que nos trazem uma tempestade. São notícias que mexem com a gente. São notícias que trazem um abalo. E foi exatamente dessa maneira, uma reação muito natural, muito normal, que Josafá a princípio tem. O versículo 3, que não foi lido por nós, ele vai dizer assim: então Josafá temeu. É normal, é natural você temer. É natural você e eu sermos abalados por essas notícias, porque, humanamente falando, elas mexem mesmo com a gente. Você fica preocupado, você fica ansioso, você se entristece, você teme pelo futuro. E foi exatamente assim que Josafá ele recebe a notícia. Mas o que me chama a atenção é que a primeira reação de Josafá é uma reação normal. A primeira reação de Josafá é uma reação natural. Mas na sequência, ainda no versículo 3, ele vai começar a me ensinar algumas lições preciosas. A notícia ruim chega, humanamente, naturalmente, ele teme, só que a sequência do versículo 3 vai dizer que ele começa a reagir de uma melhor forma, que é uma forma espiritual. Vai dizer assim: então Josafá temeu e pôs-se a buscar ao Senhor. Aqui cabe um primeiro questionamento. O que você faz quando recebe uma notícia como a notícia que foi recebida por Josafá? Como você reage? Como você se porta? Quais são as atitudes que você começa a ter diante desse cenário? Josafá, ele começa, então, a buscar ao Senhor. E aí tem um texto que eu gostaria de chamar a sua atenção para ele, para a gente refletir um pouquinho em cima dele. Quero dar aqui boa noite para o Marcos Rodrigo Pereira. Deus te abençoe, Marcos. Seja muito bem-vindo. Que está no livro do profeta Jeremias. Diz assim: buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Querido, escute. Vamos dedicar um pouquinho da nossa atenção àquilo que está escrito. Vamos fazer uma interpretação de texto bem básica. Buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. E o questionamento é: como você tem buscado ao Senhor? Porque é bem da verdade que muitas vezes nós buscamos ao Senhor de qualquer maneira. Nós buscamos ao Senhor e a ideia que nós passamos em alguns momentos é a de que nós buscamos, mas não fazemos questão nenhuma de encontrar. Quando o texto diz que nós só o encontraremos se buscarmos de todo o nosso coração, se for uma busca intensa, se for uma busca que manifesta, que demonstra o desejo de encontrar aquele que é buscado. Eu contei na igreja na última quarta-feira no nosso culto um testemunho que para mim foi muito marcante, foi muito emblemático. Nos meus primeiros dias de casado, eu me casei dia 17 de abril de 2008. Portanto, tenho 12 anos de casado com a minha digníssima dona Marcele Moraes, dona do meu coração. Um beijo para ela se estiver assistindo. E aí, nos primeiros dias nós reunimos um valor, pouco mais de R$1.000, eu queria que você tentasse converter e ter uma ideia do valor
que tinha naquele tempo um pouco mais de R$1.000 para pagar uma fatura do cartão de crédito. E aí eu saí para o trabalho, no meio das minhas coisas ali, eu coloquei ela num bolso, me preocupei, coloquei no outro o valor, mudei de bolso, fui mudando de bolso, estava um pouco preocupado, com medo, receio de perder aquela importância que serviria para pagamento da fatura de um cartão. E como eu disse a você, alguns dias depois do casamento, então você imagina, muitas dívidas que foram feitas em função do casamento. E aí eu mudei tanto o valor de lugar que quando eu entrei literalmente no ônibus em que eu iria para o trabalho, eu coloquei a mão no bolso e não encontrei aquele valor. O ônibus estava muito cheio, imagine isso no Rio de Janeiro, né? Um ônibus super lotado. E aí eu comecei a procurar aquele valor pelo ônibus. Eu comecei a importunar as pessoas. Eu chegava para um e dizia, por favor, me dá licença. Ele, o que foi? Eu falo, não, nada não, só estou procurando um negócio. Você está procurando o quê? Eu falei, não, estou procurando uma coisa. Eu não queria dizer o que era, com medo de alguém procurar, encontrar e esconder. Então, eu pedia para um, levanta o pé, levanta para o outro, por favor, chega para cá, chega para lá. Voltei até o ambiente ali do trocador, olhei embaixo da roleta e procurei, enfim, procurei por tudo, não encontrei. Desci do ônibus uns 2 ou 3 pontos para frente, voltei para minha casa andando. Naquela ocasião eu morava numa rua que era uma subida bem grande. E aí eu subi novamente a rua da minha casa, fui fazendo o trajeto que eu imaginei que eu tivesse passado, né? Procurei em vários lugares, resumo da história, não encontrei o valor. Eu cheguei para minha esposa, ela, e aí, o que houve? O que aconteceu? Eu falei, nada. Ela, como assim nada? Eu falei, não aconteceu nada. Eu falei, senta aí. Ela, o que foi? Eu falei, ó, seguinte, eu perdi o dinheiro. Que dinheiro? Eu falei, o valor para pagar o cartão de crédito. Ela, não acredito, como é que nós vamos fazer? Eu falei, calma, Deus vai dar um jeito. E aí, fiquei ali alguns minutos, fiquei processando aquilo, entendi que precisava ir para o trabalho. E aí, mexi na minha bolsa de ferramentas, e aí eu encontrei o valor. Mas por que eu estou falando isso aqui para você? O que isso tem a ver com buscar ao Senhor? Irmão, você não tem ideia do que eu fiz para encontrar esse valor. Por quê? Porque este valor era um valor significativo para mim. Serviria para o pagamento da minha fatura do cartão. Agora eu queria que você fizesse um exercício muito fácil de ser feito. Se eu tivesse perdido 10 centavos, será que eu teria procurado com a mesma intensidade? É óbvio que não. Eu teria descido do ônibus para voltar até a minha casa por causa de 10 centavos? É claro que não. Eu teria perdido o horário de entrar no meu trabalho por causa de 10 centavos? É claro que não. Então, muitas vezes, nós até buscamos ao Senhor, mas a impressão que eu tenho é que é uma busca de quem não faz a menor questão de encontrar. Jesus, quando ele vai nos ensinar a oração modelo cristã, que é a oração do Pai Nosso, ele não já chega ensinando a oração. Primeiro ele diz, entra no seu quarto, fecha a porta e busca o teu pai que está em secreto. Então, querido, escute, você precisa preparar um ambiente para buscar ao Senhor. Claro que você nem eu estamos impedidos de orar quando estivermos dirigindo, de orar agora assistindo uma programação evangélica na TV. Não, de forma nenhuma. Quando você está cozinhando, quando você está nos seus afazeres. Mas o fato é que precisa haver um tempo específico e dedicado para isso. Fechar a porta do quarto, dobrar os joelhos, elevar a nossa mente até a sola do teu trono, elevar a nossa voz em oração a Ele e entender que aquilo que nós estamos fazendo é falar com Deus. Logo, não podemos permitir que sejamos interrompidos. Desliga aí o seu celular, busque com intensidade, aplique o seu coração nisso. E eu tenho certeza, mas certeza absoluta, que você vai encontrá-lo. Que nós vamos encontrá-lo. E aí, o que Josafá vai fazer? Ele põe-se a buscar ao Senhor e o versículo 4, uma segunda atitude que ele vai tomar espiritual. A primeira é humana, que é temer. Aí a primeira espiritual, que é a segunda no geral, é buscar ao Senhor. Aí a terceira
Olha o que ele faz. Então Judá se ajuntou para pedir socorro ao Senhor. Ele comunicou ao seu povo. Ele disse, olha, nós temos um problema. O problema é um inimigo que está vindo contra nós. Ele está próximo. O inimigo é forte. Nós precisamos juntos buscar ao Senhor. A verdade é que eles se unem com o objetivo de vencer aquele problema que havia se estabelecido recentemente. Em muitas famílias eu percebo, e você há de convir comigo, que quando os problemas vêm, ao invés da família se reunir para resolver, muitas vezes o problema ele tem o poder de afastar ainda mais a família. O problema ele tem o poder de distanciar os seus entes queridos. E aí um tem uma opinião, o outro tem uma opinião, não, eu acho que nós temos que resolver desse jeito. E o outro, não, eu acho que nós temos que resolver do outro jeito. Aí eles brigam entre si e o outro se afasta e aí param de se falar, quando na verdade tudo que um problema exige de nós é união. Se está difícil resolver um problema unido, imagine como será resolver um problema dividido. Então, querido, não permita que essas notícias que mexem conosco nos divida. Não permita que essas notícias que mexem conosco nos afaste. Então, Josafá, ele temeu, reação natural, buscou ao Senhor reação espiritual e estabeleceu a unidade do seu povo. Ele fez com que todos, juntamente com ele, buscassem ao Senhor também. Que todos orassem ao Senhor também. Que todos, como diz a palavra, batessem na porta também. E aí, uma outra coisa muito interessante vai acontecer, que é de fundamental importância para todos nós, que é orar. Então ele pôs-se a buscar ao Senhor, ele reúne todo o povo, e agora ele vai implementar um jejum na nação. Querido, a palavra de Deus diz que existem castas de demônios que só com jejum e oração. Escute, repare, não é só a oração, é o jejum e a oração. Então, um outro passo, ou uma outra lição que eu aprendo aqui, muito importante com Josafá, é que nós precisamos usar essa arma que muitas vezes temos negligenciado. Do que adianta se um exército ele sai para uma guerra com um poderio bélico enorme, a mais alta tecnologia em guerra, mas quando ele chega naquela guerra, ele decide lutar com as mãos. Ele vai ser derrotado naquela batalha porque do outro lado tem um adversário que está preparado. Então, quando nós estamos em guerra, nós precisamos aprender a utilizar tudo quanto estiver à nossa disposição. Então, o crente, ele recebeu algumas armas do Senhor. Nós recebemos a arma da oração, nós recebemos a arma do jejum. E aí eu vou aprender uma outra lição com Josafá, querido. Olha, no meio da oração, o que ele vai dizer. Versículo de número 9. Ele vai fazer uma oração que chama muito a minha atenção, mas ele vai dizer duas coisas no meio dessa oração que eu quero destacar para a gente liberar uma palavra sobre a sua vida e interceder. Olha o que ele vai dizer no verso 9. Se algum mal nos sobrevier, espada, juízo, peste ou fome, nós nos apresentaremos diante desta casa e diante de ti, pois teu nome está nesta casa, e clamaremos a ti na nossa angústia, e tu nos ouvirás e nos livrarás. Irmão, olha o que Josafá está dizendo. Existe um perigo iminente. No meio da oração ele vai dizer, Senhor, se algum mal nos sobrevier, se acontecer alguma coisa com a gente, seja espada, seja juízo, seja uma peste, ou seja fome, nós estaremos diante de ti nesta casa, porque
o teu nome está nessa casa, querido, muitas pessoas têm vivido lutas, desafios, receberam notícias semelhantes à notícia que recebeu Josafá, e o que estão fazendo? Se afastando da casa de Deus. O que, que Josafá está me ensinando? Que nos dias de maior adversidade, eu preciso me aproximar da casa de Deus. Ele está dizendo assim, se o pior acontecer, Senhor, eu vou estar nessa casa porque o teu nome está aqui. Ele vai dizer no finalzinho do versículo 9, que aqui dentro nós vamos clamar ao Senhor no meio da nossa angústia. E aí ele vai dividir conosco uma certeza que ele tem. Olha o que ele vai dizer no finalzinho. Tu nos ouvirás, Senhor, e tu nos livrarás. Eu quero aproveitar aqui, abrir um parênteses, não vou desperdiçar a oportunidade, e profetizar sobre a sua vida que Deus está te ouvindo. Eu quero declarar no nome de Jesus que Ele sabe exatamente por tudo quanto você tem passado. Ele sabe que você tem derramado lágrimas. Ele sabe que você tem vivido dias difíceis. E eu quero completar ainda essa palavra dizendo aquilo que disse Josafá. Tu nos ouvirás e nos livrarás. O Deus que está te ouvindo, o Deus que está te vendo, é o Deus que vai te livrar pelo poder que há no nome de Jesus. É o Deus que vai preparar um escape. É o Deus que vai intervir. É o Deus que vai colocar uma saída. Vem um livramento da parte de Deus no meio desse problema. Você recebe essa palavra aí, meu irmão? Se você recebe, coloca a mãozinha aí nos comentários, vai, deixa eu ver que você está comigo nessa palavra, deixa eu ver que você está recebendo isso. Olha o que Josafá está dizendo, no meio da minha luta eu vou para a igreja. Na igreja eu sei que o Senhor vai me ouvir. Na igreja eu sei que o Senhor vai me livrar, meu irmão, não importa o que esteja acontecendo, não se afaste da casa de Deus. É lá que tem o sustento para você, é lá que tem palavra para você, é lá que tem resposta para você, é lá que vem um livramento do alto para você e para sua casa pelo poder que há no nome de Jesus. E um outro destaque que eu quero dar aqui, a oração de Josafá está no versículo de número 12. Olha o que, que ele vai dizer no versículo de número 12. Agora eu acho que eu consegui me conectar com você aqui, e você que fez assim com a mãozinha, Vanessa, assim seja, Dona Rosângela, assim seja, Eliel, que assim seja, será assim em nome de Jesus. E aí vamos lá, vamos dar sequência, versículo de número 12, ele vai dizer assim, ah, Deus nosso, porventura não os julgarás, porque em nós não há força perante esta grande multidão que vem contra nós. E não sabemos nós o que faremos. Porém, os nossos olhos estão postos em ti. Ah, eu gosto disso demais. Olha o que Josafá vai dizer. Senhor, eu não tenho força. Senhor, eu não sei o que fazer. Só que tem um detalhe. Os meus olhos estão postos em ti. Eu não estou olhando para esse gigante. Eu não estou olhando para essa tempestade. Eu estou olhando para o Senhor. E aí eu me lembro do salmista no Salmo 121. Eleva os meus olhos para os montes. De onde me virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor. Salmo 20, o verso 7, vai dizer que uns confiam em carros, outros confiam em cavalos, nós, porém, faremos menção do nome do Senhor, querido, escute. Sabe por que você vai vencer? Sabe por que Deus vai te livrar? Sabe por que um milagre vai acontecer? Não é por conta da nossa capacidade. Não é por conta da nossa influência, dos nossos relacionamentos. Não é porque nós somos intelectualmente muito inteligentes. Não. É por causa do Senhor. É porque nós temos um Deus, e esse Deus é um Deus vivo. Esse Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. O Deus que te livrou ontem é o Deus que te livra hoje, é o Deus que vai continuar te livrando. Olhe para Ele.
Para de olhar para o tamanho desse teu problema e começa a focar no tamanho do Deus que você serve. Deus é poderoso, meu irmão. Lucas 1,37 diz que para Deus nada é impossível. Eu gosto de dizer isso, eu falei isso quarta-feira na igreja, eu quero repetir isso aqui. Irmão, quem classifica dificuldades somos nós. Por exemplo, uma enfermidade. Vem um médico e diz assim, olha, é só uma gripe, vai passar. Isso é uma classificação. Em outro caso, o médico vai dizer, olha, é uma febre. Existe alguma infecção, vamos tratar com isso. É um pouquinho mais grave. Em outros casos, ele vem com um diagnóstico e vai dizer assim, olha, a gente precisa de uma intervenção cirúrgica. É uma outra classificação, outro nível de dificuldade. No outro caso, o médico vai dizer a mesma coisa, olha, precisa de uma cirurgia e é bastante delicada. Essa pessoa corre riscos na cirurgia. Ou ainda, no extremo, o médico vai dizer, olha, tem um problema aqui e não tem jeito. Isso aqui são questões humanas. Para Deus, a gripe, a febre, a infecção, o câncer, AIDS, coronavírus, para Deus é tudo a mesma coisa. Ele libera a palavra e o milagre acontece. Então acalma o teu coração no meio dessa tempestade e saiba que Deus está no controle da sua vida. Aí agora, para encerrar essa palavra, eu vou só recapitular e para a gente fechar aqui e amarrar, eu vou dividir com você uma outra lição. Vamos lá. Primeiro, chegou a notícia, o dia mau. Reação natural de Josafá, temeu. Só que aí o homem espiritual vem e engole o homem natural. Ele temeu, só que aí depois ele entende que ele tem o Senhor e se põe a buscar o Senhor. E aí Josafá, ele vai emplacar um jejum com toda a nação, ele vai reunir toda a nação. Na sua oração ele diz que não vai se afastar da casa do Senhor. Na sua oração ele diz que está olhando para o Senhor, aí olha o que Deus vai fazer, eu quero profetizar sobre a sua vida. Versículo de número 17. Aí vem uma resposta do Senhor para Josafá. Deus diz assim, nesta peleja não tereis de pelejar. Parai, está em pé e vede a salvação do Senhor para convosco. Ó Judá e Jerusalém, não temais, nem vos assusteis. Amanhã saí-lhes ao encontro, porque o Senhor será convosco. Ah, irmão, você recebe essa palavra aí? Sabe o que Deus disse para Josafá? Nessa peleja você não vai ter que pelejar. Acalma o teu coração, fica tranquilo, porque é comigo. É isso que o Senhor está dizendo. Acalma o seu coração, porque eu vou resolver o seu problema. O que Deus responde para Josafá é, acalma o seu coração, porque eu estou no controle. O meu nome vai ser glorificado nisso. Querido, sabe o que eu aprendo? Que todo deserto, tempestade, luta que eu e você enfrentamos, que eu e você passamos, é a oportunidade ideal para que o nome do Senhor seja glorificado e toda a sua casa saiba que você serve a um Deus vivo. E todos os seus amigos creiam no Deus que você serve. Eu quero profetizar sobre a sua vida no nome de Jesus. Que nesse problema Deus vai se manifestar. E familiares seus entregarão as suas vidas para Jesus. Você recebe essa palavra aí? Coloca a mãozinha aí ou então digita amém. É para você. A palavra de Deus para você nessa noite é, nessa peleja não tereis que pelejar. O Senhor é contigo, meu irmão. Aquieta o teu coração e saiba que Ele está no controle. Amém? Vamos lá, você recebeu essa palavra aí? Eu não vi a mãozinha subindo não, hein? Tem ninguém recebendo essa palavra aí não? Vamos lá? Agora você escreva aí o seu pedido de oração, vai. Bota aí o seu pedido de oração. Eu vou ler cada um deles, ok? E vamos orar. Enquanto você escreve o seu pedido de oração, eu quero fazer um convite para você. Domingo, 19 horas, nós temos o nosso culto de celebração. Eu estarei ministrando uma palavra de Deus para o seu coração,
louvores abençoados. Eu estou vendo que a Késia, ministra de louvor lá da igreja, está aqui com a gente. Tem uma voz muitíssimo abençoada. Esteve aqui ainda há pouco no programa, que vai ao ar na terça-feira. Então, não faltam motivos para você estar conosco na casa de Deus. É lá que Ele se manifesta. Um dos tópicos foi isso. Não se afaste da casa de Deus, especialmente nos dias de dificuldade. Tá bom? Na segunda-feira, 20 horas, nós temos o culto da palavra. Na quarta-feira, também 20 horas, nós temos o culto da vitória. E nessa quarta-feira, estará ministrando o louvor e a palavra o Rodolfo Abrantes. Vai ser top demais. E eu já quero te dar um conselho. Chegue um pouquinho mais cedo, tá bom? Por ocasião dessa pandemia aí, nós temos um número limitado de pessoas. Não vai poder ficar gente em pé, aglomerada, não pode. Tá? Em função das circunstâncias. Então, o critério é ordem de chegada. Enquanto couberem pessoas, elas entrarão. A partir do momento que não couberem mais, nós teremos que fechar a porta. Tá bom? Rua Manuel Henrique, número 170, bem aqui no centro da cidade de Guaratuba. Vamos lá. Vamos ler os pedidos de oração. Primeiro que apareceu aqui, parece... Esses nomes aqui que a Edivânia está colocando é para oração ou é para marcar para assistir a live? Me fala aí, Edivânia, só para eu saber. Tem a Urânia Fiorentin, Evandra Gonçalves, Adriana Olubi de Araújo. E aí o primeiro pedido de oração aqui, com certeza. Peço oração para o meu irmão caçula que faleceu hoje, será sepultado amanhã, 10h30. Descanse em paz, vaga no meu irmão querido. Dona Helena, nós vamos orar pela sua família, tá bom? Para que o Espírito Santo dê força, para que o Espírito Santo console e vocês possam aí, passados os dias de luto, retomar a sua vida. Tá bom, Dona Helena? Nós estaremos orando aqui pela sua casa. A Dona Rosângela está concordando. A Dona Helena está concordando aqui. O Rafa, Cacetari, meu xará. Dona Beatriz, agindo Deus, quem impedirá? O Rafa pedindo de oração aqui por uma resposta de Deus. Que assim seja. A Edivânia, pela saúde de todos os familiares e amigos. O Rick Celestino, oração pela família. E vamos orar por você também, né, Rick? Para você se recuperar aí. Eu vi teu programa, você estava sentado aqui, estirado numa maca. Falei, meu Deus, o que será que aconteceu com o Rick? Dona Bia, por minha vida e família. A Dani Pertilli, pela família. Dona Rosângela, saúde da família. Eliette Costa, tudo bem, Eliette? Bom tê-la aqui conosco. Oração pela família, amigos e a nossa nação. E aqui a Edivânia está dizendo para as duas coisas, entendi. Então tá bom, já foram lidos o nome das pessoas. E nós vamos orar. A Vanessa Rosário... Deus te abençoe, Vanessa. Estaremos aqui orando pela sua família. João Lauro, está aqui pertinho da gente. Oração pelo Hilário Schmingel. Esse sobrenome aí, alemão, polonês. Acho que é assim. Schwingel, é isso? Schwingel. Vamos orar. Vamos orar. Querido, então, se chegar algum pedido de oração, eu já expliquei, mas faço questão de repetir, tem um delay. Tá? Então pode ser que chegue o seu pedido e eu já esteja orando. Mas considere aí que esse seu pedido está dentro aí da nossa oração. Aqui, ó, chegou mais um. E engrandecer muito ao Senhor, a Dona Rosângela. E a minha digníssima chegou antes de orar, deixa eu orar. Te amo, meu amor. Vamos orar. Bota aí pro Gabriel ver que no final eu vou mandar um beijo para ele depois da oração. Eu falei que ia mandar. Chama o Gabriel e a Sofia. Gabriel e Sofia são meus filhos. Gabriel tem 2 e a Sofia tem 9. Ore por minha família. Tá bom? Vamos orar agora ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, nós queremos colocar em Tuas mãos cada um desses pedidos de oração que já foi lido por nós. A grande maioria aqui, Senhor, pede por suas famílias. A família, Senhor, é a célula máter da sociedade. Logo, se as famílias estiverem bem, toda a sociedade também estará bem. Então, que as famílias dos teus filhos estejam bem, que eles estejam em harmonia, que eles estejam saudáveis,
que eles estejam felizes. Quando alguém pede, ó Deus, por sua família, muitas delas estão bem e o pedido é para que permaneça assim. Agora, outros tantos pedidos podem ser porque existe alguma coisa que não está tão bem assim e eles precisam de uma intervenção sua. A verdade é que eu não sei o que cada família precisa, mas tu sabes, porque um dos teus atributos é a onisciência. Tanto quanto saber, o Senhor pode, porque outro dos teus atributos é a onipotência. Então, Deus que nós servimos, o Deus que nós pregamos, o Deus a quem nós oramos, vem entrar com a sua providência em cada família aqui representada. Ó Deus, eu abençoo a vida dos teus filhos e repreendo tudo aquilo que não provém de ti no nome santo e poderoso de Jesus. Senhor, o Rafa, ele pediu por uma resposta tua. Então, que o Senhor possa manifestar a tua vontade ao teu filho. Que o Senhor venha trazer a resposta que ele precisa. Os nomes que foram lidos aqui, que essas pessoas sejam alcançadas individualmente. Ó Deus, que no nome santo e poderoso de Jesus, o Senhor possa consolar a família da Dona Helena. Que o Senhor possa fortalecer. Eles perderam um ente querido no dia de hoje e é muito duro perder alguém. Embora esta seja uma certeza, nós não sabemos lidar com isso. Então que eles possam ser consolados pelo teu Espírito Santo e retomem as suas vidas aí, porque o Senhor tem um propósito para cada um deles. Eu abençoo, Senhor, a vida dos teus filhos. Eu declaro em meu esta oração um fim de semana de bênçãos, de vitórias e conquistas no nome santo e poderoso de Jesus. Amém e amém. Amém, meu irmão? Marcele, minha digníssima, me diz aí se eles já estão na frente. Dá um joinha para eu mandar um abraço para eles. E aí, eu mando um abraço a todos vocês que estiveram conosco, que nos prestigiaram durante esse tempo, que têm nos acompanhado aí. Um abraço para a Dona Rosângela. Dona Rosângela, Deus te abençoe. Tenho um carinho muito especial pela senhora, pela Fabíola, que tem um testemunho, coisa boa. Manda um abraço para o seu Juca também. Vanessa Rosário, Deus abençoe a sua família. Deus abençoe seu casamento, Deus abençoe sua filha. A Edivânia, que é a esposa do nosso querido Emerson aqui, que trabalha. Deus abençoe sua casa, está sempre com a gente. Iliete, Dani Pertilli, Dona Beatriz está com a gente na live de manhã, está no culto, está agora no programa. Deus abençoe. Rafa, meu xará, Deus te abençoe. João Lauro, a Dona Helena, Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? Eliel, se eu não citei o seu nome, sinta-se abençoado e sinta que recebeu o alô aí também, em nome de Jesus. A Marcele respondeu aqui, combinado, tem o delay, eu não sei o tamanho desse delay, mas, ó, ela deu like, agora eu vi aqui, apareceu a mãozinha aqui. Gabriel do papai, beijo, tá bom, meu filho? Beijo. A Sossô também tá aí? Sossô, vou te trazer aqui no programa para você ser entrevistada pelo papai, tá bom? Amo minha família, ame a sua também. Valorize a sua casa e não posso deixar de mandar o um beijinho para ela, né, minha digníssima? Te amo, meu amor. Deus te abençoe. Por trás de um grande homem sempre tem uma grande mulher e eu tenho uma esposa muito especial. Um beijo no coração de cada um de vocês. Um fim de semana muito abençoado. Faça-nos uma visita e vitória em Cristo para a sua vida. A Pedras Onyx é muito mais do que uma marmoraria. É uma marca consolidada de alto padrão de acabamento em rochas naturais, tanto nacional como importados, abrangendo também produtos sintéticos. Atendemos toda a região sul do Brasil com mão de obra especializada, qualidade e requinte, aliados à beleza das pedras, proporcionam ambientes sofisticados com durabilidade e bom gosto. Entrega no prazo combinado, garantindo a satisfação de nossos clientes. Pedras Onyx, na Avenida Ilha das Garças 111, Coapar 2, fone 99810-1007.